Boa noite, gente, feriadão com live, sim senhor, então vamos começar aqui a receber o pessoal, vamos entrando e colocar o tema fixado aqui pra vocês, enquanto a gente já começa que hoje tem convidada top, vamos lá, cadê o título, aqui, a minha convidada já entrou. Já começo aqui, Marina, só um segundo, esperar o pessoal chegar. Fixando o nosso título aqui, tirar meu som, né? Maior escândalo. Vamos falar sobre a arte de empreender hoje. Tô fixando o tema aqui para vocês saberem realmente do que se trata. E é mais um Dicas de Carreira aí começando para vocês. Oi, Vitor, oi, Fabrício. Lalilu tá aqui também, que legal. E a Marina, show. Deixa eu colocar aqui, arte de empreender. O caps lock não quer funcionar. Tá saindo, gente. Já começa. Aqui, vamos publicar. Fixar o nosso comentário. Oi, Henrique, seja bem-vindo. Falar um pouquinho hoje sobre a arte de prender, como eu compartilhei aqui com vocês. Para quem nunca participou desse quadro, aqui é o Dicas de Carreira. Eu trago convidados toda semana para a gente poder conversar sobre jornadas profissionais, especialmente as jornadas de transição de carreira, pessoas que fazem mudanças importantes aí no seu caminho profissional e que se encontram de formas espetaculares. E a minha convidada de hoje é a Marina. E com certeza a história dela vai ser muito legal para vocês acompanharem e criarem aí também muitos insights para a carreira de vocês, que é também o meu papel aqui, fazer uma mediação aqui dessas informações, trazer, né, e puxando dentro da história dela, dicas, né, que ajudem realmente vocês. Então, deixa eu convidá-la. Deixa eu ver aqui como que eu chamo a Marina. Aqui. Eu vou mandar o aviãozinho aqui para a galera. Pessoal participando aqui com a gente, né? Vamos que vamos. Chegou o convitinho aí? Ai, meu Deus. Adrenalina, vou te mandar de novo. Oi, Carol. Tudo bom? Tudo bem, e você? Tudo bom. Deu um delay aqui no convitinho, mas foi. É, deu uma travadinha, mas foi. Ainda bem. Isso que importa. O importa estar conectado. Show de bola. Pois é. Maravilha. Então, tá bom. Marina, seja bem-vinda. Obrigada por aceitar o convite aí de contar para nós, né, da sua história. Uma história que eu tive o prazer de acompanhar por um breve período, né? E agora sigo acompanhando aqui com você também muitas novidades, muitas coisas boas que estão acontecendo, que eu fiquei sabendo aí bem um pouquinho nos bastidores, viu, gente? Não, para mim é um prazer. Obrigada, Carol, pelo convite. Eu também te acompanho aqui pelas redes sociais e a comunicação é algo tão bacana que a gente foi trocando ideias num comentário de Instagram e de repente surgiu Exatamente. Essa oportunidade de fazer a live. Então, eu fico super feliz também de compartilhar um pouquinho da minha história, né? Já que a arte muitas vezes não é levada tão a sério, né? Não é algo que a gente acaba levando como carreira, a gente acaba levando como uma brincadeira, um hobby, né? Então, é legal poder compartilhar e falar, olha, deu certo, viu, gente? Dá certo, é só acreditar que dá certo. Interessante, vou até anotar isso que você falou, né? A carreira como uma brincadeira, por que não, né? Exatamente, né? Porque parece que trabalhar com arte e ganhar dinheiro, né? Assim, ser remunerado por isso, né? É um pouco estranho, né? Ninguém acredita que o desenho, que a arte pode gerar lucro. Ou então, quando você acredita que o trabalho pode dar certo, né? Nessa área artística, você fica assim, mas será que é isso mesmo, né? Será que as pessoas acabam não te levando muito a sério, assim, também, né? Ninguém pede na infância para você tirar 10 em educação artística, né? Então, falam, sem tirar 10 em português e matemática. Aí daí você já começa a se sentir um pouco estranho, né? Você fala, uai, não sei exatamente se é isso que combina comigo e tudo mais. E até você se entender nisso, entender que isso pode se transformar numa carreira, é um processo também, é um processo muito longo, né? Então, eu comecei buscando caminhos
muito diferentes, né? Porque eu sempre entendi o desenho, a arte, essa área de criatividade, justamente como um hobby, assim, né? Meu pai me incentivava muito a desenhar, a participar de concursos na infância, e isso eu acho que fez muita diferença para mim, foi bem legal. Mas à medida que eu ia crescendo, eu entendia que eu precisava trabalhar, né? E aquilo não podia ser exatamente um emprego, né? E eu sempre quis muito um trabalho focado, né? Voltado para a área de criação. Eu gostava muito de computador, porque eu era muito tímida. Então, eu tinha muito problema em lidar com pessoas, em conversar com as pessoas. Então, ou eu buscava um bloquinho de papel, ou eu buscava uma tela em branco do computador, né? Ou eu Legal. buscava alguma coisa que me distanciasse das pessoas, mas que transformasse a minha imaginação em algo produtivo. E aí, na hora de escolher a carreira, deu um tilt, né? Eu falei, nossa, foi muito difícil para mim. Então, eu não sabia o que eu ia fazer, eu realmente não sabia. Até que na época minha mãe pegou e falou: olha, conseguiu um teste vocacional para mim na USP, aqui de Ribeirão Preto, que eram com psicólogos de último ano de faculdade, e aquilo fez uma diferença total na minha vida, porque eu queria ser. Eu falei: bom, eu gosto de computador e gosto de criar, só que eu não gosto de matemática. E aí eu falava: vou ser analista de sistemas, vou fazer engenharia da computação, e não me identificava, ainda assim não me identificava. Até que eu procurando nessas feiras de estudante, mesmo em guia de estudante, eu achei o curso de publicidade e propaganda. Eu entendia que ali eu podia criar. Em um determinado momento da adolescência, eu queria trabalhar com música. Música era outra coisa que teoricamente não podia ser uma profissão, né? Também na época, né? Pela minha educação, né? Pela educação que eu tive. E aí ali eu podia fazer jingle, porque eu tinha aula de rádio. Jingle, para quem não sabe, é a musiquinha que toca no rádio, né? Em forma de propaganda. E eu escrevia, né? E podia criar no computador. Então era a união de tudo que eu gostava de fazer e eu acabei indo para a área de propaganda. Isso só foi se conectar completamente comigo muito tempo depois, né? Eu acho que talvez até completamente mesmo agora que eu fiz essa transição de carreira, depois de 16 anos no mundo corporativo, em que eu saí, lógico que eu fui trabalhando com propaganda, com comunicação corporativa, gostei disso tudo, de todos esses trabalhos, trabalhava com criação, sempre coloquei a arte no meu trabalho de alguma maneira, sempre foi dando certo. Mas a criação em si, da maneira como eu queria, completamente da maneira como eu queria, só aconteceu há 2 anos, quando eu realmente abri minha empresa. Porque aí eu entendia que eu podia, de fato, criar, eu podia transformar as pinturas em algo a ser vendido, a ser trabalhado. O trabalho do computador virou ilustração digital, então eu pude fazer livro infantil. Comecei a trabalhar para uma editora, a editora viu meus textos, gostou, contratou o meu trabalho de texto para eu também escrever para editoras e cheguei a fazer alguns textos, crônicas para livros de quarta e quinta série, né, do ensino médio. Então, eu percebi que isso se conectou completamente comigo quando eu parei de querer ser uma pessoa que eu não era, né? Porque no mundo corporativo existe uma série de questões, né, que eu até comentei contigo aqui nos bastidores antes da gente fazer essa live, a gente bater um papo, né? Que muitas questões sociais, até eu acho que o mundo corporativo, ele é muito diferente daquilo que eu imaginava para mim. Só que eu também cresci entendendo que era necessário ter uma estabilidade, e a estabilidade, não estou julgando ou criticando, né? Mas a estabilidade, ela vem muito para quem é mais velho, por exemplo, meus pais têm cerca de 60 e tantos anos. A estabilidade era em função de um emprego público. Então eu falava, nossa, eu preciso desse emprego público, eu preciso ter estabilidade, eu preciso trabalhar em uma empresa que me dê estabilidade. Eu até vi um post seu recente falando, olha, a estabilidade é você que faz. Porque quem garante que aquele Exatamente. emprego, né? Eu não vou sair daquele emprego ou que eu vou, enfim, sair daquela empresa. E aí eu tentei por algum tempo um emprego público, não deu certo, porque, né, eu tenho algumas limitações eu sou de humanas, então a parte de exatas nunca deu certo para mim. E eu fui E cai entendendo na que eu prova, né? precisava. Pois é, e eu me senti, eu queria ser desafiada.
E aí a estabilidade era algo que não me dava um friozinho na barriga. Então eu trabalhei, fui para empresas maiores, fui para concessionária de rodovias, grupo de usinas, fui. Gente, tá travando aí pra vocês ou só aqui? Deu uma travadinha na Marina aqui. Fazer um. Me avisem, gente, se tá travado pra vocês ou pra mim. Acho que travou pra ela. Gente, vocês estão só me vendo? Deem um feedback, por favor. Eu acho que a Marina caiu. Deixa eu chamar ela aqui de novo. Sim, gente, acho que a Marina caiu aqui. Travou, né? Ah, pra mim ela sumiu. Coloquei até um vento aqui para ajudar o celular não esquentar. Tá, que aqui é assim, o sistema é meio bruto. Mas pra quem tava acompanhando do início, esperar ela voltar aqui para trazê-la de volta para a live, a Marina trouxe pontos muito, muito relevantes da questão da escolha da profissão dela, né? Do como tudo isso veio a fazer sentido, né? E como esse start acabou acontecendo para ela. Um dos pontos importantes, né, que ela falou. Quando a gente pensa em arte, existem vários tipos de arte, né? Música, o desenho, como ela comentou, existem as poesias, a escrita, né, a forma de comunicar através dos desenhos. E tudo isso, muitas vezes, a gente tem a percepção de que para poucos, né? E aí tem que tomar muito cuidado do é para poucos. Justamente porque todo mundo tem a possibilidade de buscar o seu espaço. E isso é muito importante para que a gente não perca, né, e não se desconecte daquilo que faz sentido para a gente, já trazendo essa crença limitante, já considerando que não vai ter espaço para a gente no mercado. Deixa eu só ver os comentários aqui, estou só eu na live mesmo. Travou a Marina e eu estou normal, tudo bem, ela vai voltar. E aí, gente, né, como pensar a respeito, né, de encontrar dentro daquela lista. Né, que na minha época existia, que na época da Marina existia, a lista de profissões. Né, tinham muitas opções, hoje tem o dobro, o triplo, né, de possibilidades, e nenhuma delas se referiu exatamente à arte em si, a trabalhar com desenho. Né? Então, talvez a profissão de ilustrador não era uma profissão tão comum. Oi, Simone, tudo bem? Que legal você por aqui. Feliz. Marina voltou, gente. Então, só quando ela entra aqui. Só para concluir, quando a gente então tem esse impacto, né, de olhar uma lista e ver que aquilo que a gente nasceu para fazer não está disponível, dá uma confusão, né? E que bom que a Marina encontrou na publicidade essa possibilidade, né, de recriar tudo isso. Mas foi, voltou, tá tudo certo agora. Voltei, Carol. Eu fiz umas conexões aí com o que você estava dizendo, né? Principalmente em relação ao tipo de arte, que são vários tipos de arte que existem, né? É, a gente achar que a arte é para poucos, né? Que são só os artistas famosos aí que têm esse espaço no mercado, justamente por algumas razões ali que acabam acontecendo na carreira deles. E aquele outro ponto, né? A lista de profissões e a dificuldade de encontrar algo que fizesse sentido para você. Né? E aí, né? Na hora que você entrou, eu estava falando da publicidade e propaganda como uma super opção. Né? E que legal que você conseguiu encontrar isso e conectar. Porque entre isso e a questão da ciência da computação é completamente diferente, né? Exatamente. E eu lembro que aí eu comecei a trabalhar com comunicação com 19 anos, né? Então eu consegui um estágio numa concessionária de rodovias e a vida ela vai dando tantas voltas, é algo tão bacana que agora, com a minha empresa, eu presto serviço para a concessão de rodovias, inclusive para a coordenadora, que na época era minha coordenadora. Eu cheguei a trabalhar por cerca de 10 anos lá. E eu acho que o mais legal dessa história que eu tenho para pontuar numa live de transformação de carreira, é que logo naquele início, o que eu achei muito bacana é a gente trabalhava muito com eventos, né? Então, por exemplo, uma placa ou um banner, uma faixa que dizia: vem aqui, usuário de rodovia, você vai participar desse evento e você vai prevenir acidentes, você vai participar de uma ação da concessionária. E aí eu via que, poxa, se aquela placa de repente tinha uma cor diferente,
ela chamava mais atenção. Aquela comunicação fazia a pessoa, de repente, parar para assistir aquele evento ou não, para ir até aquele evento ou não. E aí depois a gente fazia, né, folhetos, panfletos, revistas e tal. E eu entendia que aquela comunicação, que era um trabalho também de criação, transformava as pessoas, né? Eu olhava e falava, cara, eu posso prevenir acidentes quando eu estou me comunicando com alguém. Eu comecei a entender que ali tinha um propósito. E aquilo foi muito legal para mim. E aí eu saí, depois de 10 anos, mais ou menos, eu saí dessa área de Eu concessão de posso fazer rodovias. um comentário? Dá uma olhada nesse comentário do Fabrício. Presta um super serviço, sou da Entrevias. Olha que legal! Não conheço ele! Não conheço ele. Ah, e aí, até a minha antiga coordenadora, que agora eu trabalho com ela, acho que ela entrou em algum momento aí. E eu nunca falei isso para ela, né? Mas eu lembro que na época de estágio, uma coisa que também foi super legal, eu lembro que eu gostava muito de escrever, mas eu não tinha linguagem para fazer o jornal, a revista e tal. E ela sentou comigo e falou assim: Olha, Marina, quando a gente vai fazer um texto, você não começa escrevendo data, você precisa ter objetividade, você precisa. Ela sentou do meu lado e me deu uma série de dicas que hoje eu levo para a vida. Assim, hoje, poxa, eu escrevo textos para SESI, né? Para cartilhas que vão para SESI, por exemplo. Já entrei em concurso de contos. E aquele conhecimento que ela transmitiu para mim, ele fez uma diferença até hoje, sabe? Então, muitas coisas, assim, para quem gosta do trabalho de criatividade, eu acho que não é nem de arte em si, né? Mas da criatividade, algumas coisinhas assim fazem tanta diferença. Acho que para a carreira de todo mundo, com certeza, tem alguém que você admira, que fez a diferença, né? Tem muita coisa legal. E aí eu sei que, pulando agora para a parte de arte, cerca de 10 anos depois eu fui para um grupo de usinas, né? E lá a gente também fazia um jornal impresso, chamava o Jornal Observador. Na época eu também, como eu gostava de escrever, eu fazia os textos. Depois a minha coordenadora também teve esse feeling de entender que eu gostava muito de criar, me levou para a criação do jornal. Eu passei a diagramar também. Diagramar é uma composição visual em que a gente faz entre foto e texto. Então, o título precisa ser maior para você olhar mais para esse pedaço do texto. O texto precisa estar assim, ou assado, né? Então, precisa estar grande, precisa estar pequeno, enfim. E aí teve um momento que eu olhei e falei assim, olha, eu quero ser ilustradora. Eu estava vendo um site com os livros infantis, era o site da revista Crescer. E eu achei lindo aquelas ilustrações, porque eu quero ser ilustradora. Comecei a procurar livros sobre isso, cursos e tal. Resolvi já no mesmo ano fiz um curso, era na Imaginário, que tinha aqui em Ribeirão. E aquilo também me trouxe um caminho muito legal, porque aquela turma, ela se destacou quando a gente começou a fazer o curso de ilustração. E aí o dono da empresa, na época da Imaginário, falou assim, olha, a gente vai fazer uma exposição na FENAC. E aí a gente fez a exposição e em um dado momento chamaram a gente para ir até na frente, no palco, lá para falar um pouquinho sobre aquela ilustração. E quando eu falei, olha, a minha ilustração é a tal, gerou meio que uma comoçãozinha, rolando, ah, porque era uma ilustração muito fofa e tal. E a partir daí deu aquela arrepiada, aquela coisinha no estômago de olhar e falar assim: sabe aquela coisa de gente apaixonada? Eu acho que foi a paixão pela ilustração. Eu olhei e falei: gente, é isso que eu quero fazer. É isso que eu quero trabalhar. E aí eu falei: para eu ser uma boa ilustradora, eu sempre fui muito teórica também. Eu falei: eu preciso estudar a história da arte, retomar os meus estudos de história da arte. Eu sempre gostei de arte, sempre gostei de estudar a história da arte, tive isso na faculdade, estava na faculdade. Eu falei, vou estudar a história da arte. E eu fazia muito no SESC. O SESC, para quem não sabe, ele tem aulas ou gratuitas ou com preço para quem quer começar. Então era coisa de R$ 10, R$ 12, eu fazia cursos lá. Comecei a pintar, adorei a pintura. Por coincidência também conheci uma ilustradora de lá, que é a Semi Paterno. A Semi Paterno, ela tem uma editora hoje, eu trabalho com ela até hoje, diagramando os livros da editora. Enfim, a gente criou uma amizade super bacana, assim. E na época ela me chamou, ela falou assim: olha, você se destacou no curso, eu queria te chamar para ilustrar um painel aqui do Sesc. Então eu fiz uma homenagem ao Drummond, e aí fiz o painel da biblioteca do Sesc, isso em 2011, 2012, não vamos lembrar, mas já são quase 10 anos disso. Que é o Birajara Júnior.
E de lá para cá, assim, foram caminhos, que eu tracei, que eu olhei e falei, onde a arte pode me ajudar a trabalhar? Onde eu posso me encontrar? Então, nesse caminho, eu entendi que a arte podia ser um livro ilustrado, uma cartilha, um mascote, um personagem, podia estar na capa de uma revista. A pintura é uma outra possibilidade de arte, e eu quis abrir um leque de possibilidades, não ficar exatamente em um ramo ou outro, né? E eu gosto muito, por exemplo, da parte de edição de vídeos. Então, tudo que me traz a possibilidade de criar, eu trabalho muito com marketing digital também. Então, eu crio postagens para as empresas todos os dias. E quando eu saí desse ambiente, profissional, desse ambiente corporativo, foi fantástico, porque eu passei a criar mesmo todos os dias. E uma outra coisa que eu queria até também comentar contigo, né? Quando eu estava no ambiente de empresa e já estava meio que fazendo a transição, né? Eu fui para a usina, chegou, eu também fiquei quase 10 anos lá, fiquei 6, 7 anos lá. Aí eu falei, ah, eu vou empreender. E eu tinha muito medo de empreender. Foi esse clique que você teve, né? Porque é uma jornada bem longa que você relata em empresa, né? E por tudo que você está contando, fazendo descobertas aí de coisas que você gosta. Né? E você é muito multipotencial dentro da sua atuação, né? Você é artista com todas as possibilidades praticamente, né? E acho que se vê dentro desse papel, né, é uma questão que é muito incrível por um lado, mas também um pouco chocante por outro, porque eu já imagino a dificuldade de você se encaixar em algumas situações, principalmente corporativas, por ter tanto desejo latente e ao mesmo tempo ter um ambiente ali onde você tem tantas regras, né? Porque, por exemplo, você assumir uma vaga X dentro de qualquer empresa te dá um quadrado onde você tem que trabalhar ali dentro, né? Então, assim, a sua atividade ela é fechada para isso, para isso, para isso. A tua autonomia vai até determinado ponto. A tua possibilidade de criar e de trazer algumas coisas também são limitadas muitas vezes à cultura, valores da empresa, que não necessariamente são alinhados àquilo que é seu, né? Então, assim, são N variáveis, né, que podem tanto te encaixar como te desencaixar. Como que foi esse clique para você? Na verdade, para eu conseguir me encaixar, como eu acho que eu sou muito ansiosa com as coisas, e eu estou o tempo inteiro fazendo, produzindo, eu preciso criar todos os dias, eu acho que é isso que me faz sobreviver. Não é nem viver, é sobreviver, senão eu acho que eu fico doente mesmo, de verdade. O que que eu fazia? Freelas, né? Então, desde muito nova, eu já fazia freelas na área de criação. Então, pegava o final de semana, eu já pegava e ia fazer alguma coisa, ou uma logo, um banner, fazia, enfim, né? Tinha muito material impresso há 12 anos atrás, hoje já nem tanto, né? A gente foi tudo pro online cada vez mais, ainda bem, porque eu adoro o ambiente online. Pois é. E aí eu comecei a fazer esses freelas, eu sempre quis empreender e eu sempre fui muito medrosa, muito mesmo. Então, não foi uma decisão nada fácil. Então, quando eu estava nesses últimos anos, no último ano da usina, eu lembro que eu sentei com a minha esposa, falei, olha, eu vou sair e eu quero montar um negócio, quero montar uma agência, a gente fez as contas, e eu falei, eu vou trabalhar em home office, isso vai fazer 5 anos, eu acho, hein? Porque foram dois, Ah, por aí. 5 anos, falei, eu vou visionária. trabalhar em home office. E aí a gente trocou os móveis da sala, por exemplo, porque eu troquei luminária, móveis, cadeira, Aí a gente comprou câmera, computador, fizemos, ela me ajudou a fazer todas essas compras. A hora que eu terminei isso, que a gente terminou de pagar, isso foi parcelado, eu olhei e falei, ah, não tenho coragem. E aí eu falei, bom, vou tentar mais uma vez o ambiente corporativo. E foi aí que eu mudei para Santa Helena. Só que essa mudança foi assim fantástica na minha carreira. Para mim, ali começou a grande guinada, assim, a grande jornada. Porque as pessoas elas são colocadas na vida da gente, mas a gente também busca essas pessoas e essas empresas. Eu pensava, Com qual certeza. empresa eu quero trabalhar? Onde eu quero estar? E quando eu fui para lá, foi sem querer, eu trabalhava na usina, a gente foi fazer uma visita por conta de um colaborador, um ex-colaborador que trabalhava lá, enfim. E eu vi uma coisa de inovação gigante lá, uma área que era muito incrível. E aquilo mexeu muito comigo, né? Eu tenho essa coisa de emoção, essa coisa meio de artista também, essa coisa de dar um burburinho no estômago. Eu olhei e falei, cara, eu quero trabalhar aqui, eu preciso trabalhar aqui. Aí abriu a vaga, essas coisas que a gente mentaliza, sei lá como elas acontecem. E o olho brilhou, tinha muita gente.
E aí foi dando certo, enfim, passei por vários processos seletivos até que deu certo. E era uma área de RH. Então, o meu guarda-chuva era o RH, só que eu sempre me entendi como comunicação, né? Falando nisso, E desculpa te eu lembro que interromper, isso porque também. muita gente da época que você estava lá comentando aqui, o Everton, a Sabrina Ah, é? mandou aqui agora, ó. Que ótimo, porque tive a chance de conhecer essa pessoa maravilhosa. A Carol Longo também está aqui, eles estavam conversando, falando que você é braba. Que legal! A Carola mora no meu coração, mas a gente teve muitas tretas, mas olha, eu mando mensagem para ela, falo, Carol, olha só, e eu adoro ela, você vê? E é isso, a vida é assim. Mas e foi lá que eu conheci de fato, Carol, assim, pessoas que acrescentaram muito na minha vida e que acrescentam muito até hoje. Eu me senti muito acolhida lá pelos colegas de trabalho, então isso me fez muito forte. E aí eu tinha uma gerente de RH e que me deu a oportunidade na época de trazer, por exemplo, ela falou: olha, você vai coordenar um grupo de cultura e clima organizacional. E aquilo eram dinâmicas de grupo mensais que eu tinha que fazer com grupos de indústria, com grupos do administrativo. Eu lembro que logo que você chegou, eu falei: Carol, eu preciso de dinâmica de grupo. Você foi lá me deu um livro, né? Eu falei: me ajuda com isso. E eu estudava aquilo. Aquilo me fez tão bem, porque eu ficava frente às pessoas, então eu tinha que estudar, eu tinha que entender, eu tinha que compreender a empresa. Eu comecei a entender o que que era trabalhar por propósito. Eu escrevia muito sobre isso, eu dava dinâmicas sobre isso, e aquilo mexeu tanto comigo que eu precisei sair para eu entender o que que era trabalhar por propósito e ir atrás do meu propósito. A minha empresa, ela tem um slogan, MADI, Comunicação que Inspira. Porque eu acho que veio muito disso. Eu olhava e falava, cara, não vai ser aqui. E o que que aconteceu para dar essa guinada? Voltando na pergunta do empreendedorismo, né? Eu estava com muito medo ainda. E aí eu olhei e falei, cara, eu tive todas essas oportunidades. A gente tinha muitos eventos internos. Eu levava arte para o evento interno, levava contador de história, levava pessoal de teatro, levava, por exemplo, nos jogos, fazia games ilustrados para que as pessoas conseguissem. No dia a dia, trabalhar de uma maneira lúdica e um aprendizado. A Santa Helena, ela tinha muito isso, ela não era uma empresa de querer ficar punindo as pessoas. Ela tinha essa coisa do orgulho de pertencer. E isso é uma coisa que também fez muita diferença na minha carreira, porque em alguns ambientes corporativos eu percebo que tem muito essa coisa do, ah, vou punir o funcionário e tal. E então, Sim. eu criei uma palestra para falar comunicação que inspira, o que que é trabalhar por propósito. Enfim, e aí eu cheguei para essa minha gerente na época e falei: olha, eu tô pronta, eu preciso de um cargo de liderança, né? Eu preciso que a empresa me dê algo maior, porque eu quero crescer e tal. E aí vem essa coisa do ambiente corporativo. Ela falou: olha, se eu deixar você crescer, se eu te dar um cargo de liderança, eu vou perder uma ótima analista. Porque ela sacou que eu era uma pessoa que gostava de computador, gostava de criar. Mas aí o ambiente corporativo ele entende que quando você tem um cargo de liderança, você está perto da estratégia, você não bota a mão na massa, digamos assim, você dá Né? ordens, você. Enfim, são as coisas do mundo corporativo e do qual eu não fazia parte, do qual eu não compreendi, do qual eu, particularmente, não admiro e está descolado da minha realidade. Não é que está certo ou É o está errado, tal do mas. quadradinho, né, que eu comentei. Então, assim, você entrou como analista X e você vai ser analista X. Você pode até ter uma atuação um pouco diferente em alguns momentos, isso acontece com muita gente. Mas a dificuldade de você conseguir buscar o teu espaço através daquilo que é referência para um determinado ambiente ou que tem uma leitura mais vou pensar mais coletiva, né? Como se a liderança tem uma única definição, né? A liderança ela é vista como uma estratégia única, como você disse, de estar ali entre tático e estratégico, né? Mas empresas menores, como fazem com a liderança? A liderança ela vai cuidar muitas vezes de duas pessoas, ela tem que estar ali pondo a mão na massa. E aí é um olhar, Marina, muito legal que você traz, porque nem tudo a gente está falando do macro. O time que você trabalhava não era um time gigantesco que precisava de alguém estrategicamente ligado, né, a uma diretoria, por exemplo. Né? Caberia uma liderança reduzida, talvez, com guarda-chuva menor, até para que você fosse criando um corpo mais estratégico, né, pegando essa visão da empresa e conseguindo ter essa liderança com pessoas e também com o todo. Acho que era muito essa visão que você tinha naquele momento, né? Até pelo que a gente conversou um pouquinho
nos bastidores aqui. Exatamente. E aí aquilo foi me frustrando, e eu lembro que eu conversei com a minha esposa e ela falou assim: procura referências de alguma coisa que você goste, de alguém que você entenda que tem essa liderança participativa, de alguém que é líder, mas que coloca a mão na massa. E principalmente alguém que trabalhe com arte. E eu falei: eu não conheço, eu não tenho essa pessoa, eu não tenho essa referência, eu precisava de uma referência. Até que ela leu o livro do Maurício de Souza e ela falou: lê essa biografia do Maurício de Souza. E é um cara que, meu, ele fez um império no Brasil. Outra referência, eu queria que fosse alguém, que fosse um brasileiro. Tem uma ilustradora que eu agora até esqueci o nome, ela fazia uma ilustração de uns coelhinhos, tem até livro sobre ela e filme sobre ela. Esqueci o nome, podia ter anotado aqui. E ela fez muito sucesso. Comentários aqui da live. E ela fez muito sucesso, né, ilustrando. Mas eu queria uma referência brasileira de ilustração e de arte, na verdade. E quando eu li esse livro do Maurício de Souza, nossa, para mim abriu um mundo, porque ele era um estrategista, ele queria criar, ele queria trabalhar com aquilo que ele acreditava que era arte. Ele começou como repórter policial na Folha de São Paulo, Olha por só, não exemplo. sabia disso. Pois é, e aí ele foi crescendo, e à medida que ele foi crescendo, ele foi transformando os quadrinhos dele em filmes, em livros, em gibis, que até o Walt Disney, tem uma lenda que até o Walt Disney chegou a ter um certo receio dele, porque ele Olha. ilustrava tão bem, ele fazia tanto sucesso, né? Quanto tempo o Maurício de Souza tá aí, né? Ele fez parte da minha infância, eu lembro de eu pintar, né? Livros e cartilhas, enfim, do Maurício de Souza na minha infância, né? E aí o que eu lembro, assim, que para mim foi muito marcante, é que ele falou assim, um dado momento do livro, né? Ele falou assim: olha, tem um quadrinho, que eu acho que é do Penadinho, alguma coisa assim. Ele falou: esse personagem, ele é tão diferente, que eu não encontrei ninguém que faça, que tenha essa linguagem, esse tom de voz dele. Então, até hoje, o cara tem um império, ele construiu tudo. Até hoje, quem escreve aquelas tirinhas daquele personagem específico, eu falei Penadinho, mas não sei se é exatamente esse, tá? Minha memória não é muito boa. É o Horácio, ó, a gente tá me falando aqui, é o Horácio. Até hoje, é ele que escreve. Então, assim, Que poxa, barato. é uma liderança participativa. É alguém que tá na estratégia, mas que coloca a mão na massa. E aquilo, eu falei, gente, é isso que vai ser, é isso que vai acontecer comigo. Possível, né, Marina? Dá. É possível, mas ainda assim, eu era muito medrosa, né, como eu falei, eu fiquei muito receosa, embora eu estava construindo isso, né, que a gente faz quando a gente quer empreender? A gente precisa se planejar, se organizar, guardar um pouco de dinheiro, né, enfim. E aí eu falei, cara, não vai dar, tô com medo e tal, até que aquela frustração minha se transformou numa frustração da empresa, e aí a gente teve uma mudança de gestão que eu posso dizer que eu não me adaptei a essa mudança de gestão, mas foi uma pessoa que também foi muito legal comigo, me dar um feedback, né, a ponto dela virar e falar, mas Marina, você quer uma liderança, o que é uma liderança para você? Eu falei, olha, liderança para mim é alguém 360 graus, é alguém que é tático, que é estratégico, que tá lá botando a mão na massa. E eu lembro que ela fez assim, porque ela não imaginava que eu ia falar isso, sabe? E ela falou: olha, esse cargo que você quer, isso que você quer que aconteça, talvez não vai acontecer e não é o seu momento agora de você ter esse cargo e tal. Aquilo me frustrou, a empresa acabou me desligando e foi o ponto-chave, porque a partir daquele momento, com aquele desligamento, eu tinha exatamente os valores, né, o acerto. Me deu exatamente a grana que eu precisava para ficar um ano, se não entrasse cliente. Ok, eu tenho essa graninha guardada para eu conseguir usar. Isso não precisou acontecer, aliás, muito pelo contrário, eu acabei investindo em mais equipamentos para a minha empresa, para a Madi Comunicação. E foi muito bom, assim, sabe? Eu lembro que quando eu me despedi, uma das nossas amigas de trabalho, uma das nossas colegas de trabalho, que é a Granado, não sei nem se ela tá por aí, mas às vezes ela aparece. Ela falou assim: é uma despedida ou é uma comemoração? Porque eu tava emocionada, mas ao mesmo tempo eu sorri, assim, de eu falar, cara, foi um alívio, sabe? Tipo, e eu cumpri minha missão lá. A empresa, para mim, assim, é uma empresa que eu guardo, assim, no lado esquerdo do peito, porque eu adoro amendoim. É uma empresa que eu falo, ela não vende amendoim, ela vende felicidade. Eu entendi o que era trabalhar por propósito. Eu tenho amigos queridíssimos, assim, para a vida,
que eu converso até hoje, que a gente troca ideias. Essa live provavelmente não estaria acontecendo se eu não tivesse te conhecido lá. Então, você vê, foi um desligamento que para mim, cara, foi um sucesso total, assim. Então, é uma coisa assim, a vida vai levando a gente por um caminho que a gente na hora talvez nem perceba, sabe? E ainda quando eu saí, eu falei, gente, será que eu vou empreender? O medo era tanto que eu falava, será que eu vou mesmo empreender? E aí eu liguei para algumas pessoas, eu falei, olha, eu preciso trabalhar, preciso de um emprego e tal. E eu lembro que a primeira pessoa de RH que me ligou perguntando, pedindo para fazer uma entrevista, ela falou, olha, eu não vou abrir a empresa porque eu não posso abrir. Eu falei, ah, é, né? Eu falei, pô, como que eu vou saber? Eu quero trabalhar por propósito, como que eu não sei a empresa que eu vou trabalhar? Já começou aí. E ela falou assim, quanto menos você pode receber para assumir essa vaga? Eu falei, quanto menos? Eu quero receber mais, eu estou pronta para ter um cargo de liderança, eu estou pronta para voar, né? Eu estou pronta para voar. Que pergunta complicada, não? Foi essa. Aí eu falei assim, olha, mas você não está abrindo nem a empresa, eu entendo que eu preciso me conectar com essa empresa para eu entender se eu quero ou não estar lá também. Aí ela falou assim, ah, mas você não tem conta para pagar? Foi meio irônica, assim. Aí eu lembro que eu desliguei o telefone e eu falei, cara, eu tenho que empreender. Eu tenho que empreender. Ao mesmo tempo que essa coisa da arte não me gerava confiança, eu falei, mas agora eu vou me dar a oportunidade de ser tudo aquilo que eu quis ser. E aí eu lembro que eu fui numa tatuadora, eu sempre tive muita vontade de me tatuar, só que no ambiente corporativo, qual que era o medo, né? Eu falei, ah, vou ser demitida, isso não vai acontecer. Eu me tatuei inteira, meus braços são todos tatuados depois, né? Cortei o cabelo curto, né? E o fato de ter ido também nessa tatuadora, eu olhava para ela e falava, Marina, vai dar certo, ela é artista, ela tá criando no teu braço, ela é uma tatuadora. Então aquilo me confortava. Eu lembro que logo de cara, assim, eu fiz 18 tatuagens. E era uma coisa, acho que de autoestima, de eu olhar para mim e falar assim, vai dar certo, vai dar certo. Ela se tatua, ela é tatuadora. Marina, em 3 pontos que você falou, eu já vou puxar essa questão da tatuagem, que ela é super importante. O pessoal que está aqui acompanhando, né? Percebem como foi importante na história da Marina, como pode ser super relevante na história de vocês terem referências. Esse ponto, gente, quando a gente não sabe para onde vai e a gente não tem um exemplo ou algo que deu certo, alguém que deu certo ali naquilo que ainda é muito escuro para a gente, onde a gente não tem uma luz no fim do túnel, parece impossível. E a partir do momento onde você começa a ver um exemplo de sucesso, poxa, se a pessoa conseguiu, também posso conseguir. Pode ser que o caminho dela tenha sido, obviamente, um caminho diferente do que eu vou seguir, porque cada pessoa tem o seu. Mas dá, né? Então, assim, ter essa inspiração é muito importante. Quem não tem, gente, busca. Busca porque sempre existe alguém que faz o que você ama fazer e que deu certo nisso, porque para tudo a gente tem possibilidade, tá? Acho que esse é um ponto importante. Segundo ponto, uma constante nos processos de transição de carreira é a frustração inicial, ou no meio do caminho, ou no final do caminho, que acontece, né, vésperas a esse processo transitório. Já passaram inúmeras pessoas aqui, Marina, trazendo histórias onde a frustração ela acaba sendo esse impacto, sabe? Essa virada de chave, muitas vezes, para que isso aconteça. Né? No teu caso, a demissão, né, o desligamento, ele foi assim, um empurrão para você falar, pronto, saí daqui, e agora? Né, o que, que eu faço? Em outros casos, às vezes, nem essa possibilidade acontece, porque a pessoa, ela tá ali dentro, né? Você, pelo que foi relatando, você bem foi se desconectando também, né? Criando propósito, entendendo aquilo de uma forma melhor. E, naturalmente, as coisas meio que, né? O propósito da empresa indo para cá, o seu indo para cá, desconecta. É natural. Porém, algumas pessoas, ainda que desconectadas, elas grudam aqui na empresa justamente porque aqui eu sou estável, né? E vem muito bem lembrado por você aqui na live aquela postagem que eu fiz lá atrás, né, lá no meu Instagram. Quem não viu, depois dá uma olhada. Virou até um videozinho. Dizendo o seguinte, a estabilidade é a gente que faz. Enquanto você entrega, tem qualidade no seu trabalho, enquanto você está ali engajada, a tendência de você continuar no seu espaço atual, ela é maior. Seja numa CLT, num processo de empreendedorismo, num contrato que você está assinando. E não é a assinatura ali de um papel que faz isso valer. É o quanto você está engajado. Então, esse movimento da frustração, ele começa a te desconectar disso. Então, nessa situação, é muito, muito, muito recorrente essas mudanças de carreira. Algumas de uma forma muito ampla, né? Mudanças de área, mudanças de tipos de atuação. E no teu caso, da CLT a empreender. Né? Você continuou com a sua essência ali de trabalho,
de uma forma muito legal. E voltando à questão da tatuagem, né, quando você teve essa oportunidade de trazer para você, Marina, algo que você sempre quis fazer, que o ambiente corporativo, né, carrega essa cultura, esse valor de que não pode, né, em alguns lugares, ter o braço todo tatuado, gente, isso ainda é muito forte, tá? A gente acredita que, ah, não é, tá tudo bem. Não necessariamente, né? Recorrentemente a gente pode escutar histórias aí, eu tenho minhas tatuagens aqui também. Isso nunca foi um problema para mim, mas dependendo da situação, é uma crença nossa, né, da pessoa e também da empresa, né? Então, como foi para você sentar e fazer essas 18 tatuagens de uma vez e como que isso se conectou a você? Carol, eu acho que foi maravilhoso, porque foi o momento que eu olhei e falei, eu vou me permitir ser eu mesma. Porque aí, quando eu saí, né, da empresa, e logo no início, eu trabalhava muito, a gente trabalhava muito, o ambiente corporativo também tinha uma loucura de trabalho. Então, e eu, como eu estava me descolando, me desconectando da minha essência, estava participando muito de reunião, estava ficando muito em estratégia. Eu lembro que surgia a possibilidade de criar campanha, eu tinha que passar a campanha para a agência. Então, eu até criava as ideias, falava, ó, aqui eu quero que seja assim. Então, por exemplo, a gente fez um trabalho de missão, visão e valores lá e tal. E eu falei, não, eu quero que a missão seja tal coisa, eu quero que seja um coração, dararara, mas eu queria criar, eu queria botar a mão na massa, eu queria colocar aquilo no computador, eu queria fazer. E à medida que aquilo ia se desconectando de mim, eu comecei a ter insônia, eu comecei a ter crises de ansiedade. Isso desde lá da usina já vinha uma certa crise de pânico. Então, quando eu saí, eu falei, ufa, agora eu vou fazer tudo o que eu quero fazer. Ao É mesmo libertador, tempo, né? foi muito libertador. Só que, ao mesmo tempo, a marcha já não estava mais em quinta. Eu cheguei, eu estava em casa, era só eu e o meu computador. E eu que tinha que ir atrás dos clientes, ir atrás de tudo. Então, me deu, no início, me deu até uma depressão, assim. Então, eu fiz até uma tatuagem que fala, que é uma frase que fala assim, isso também passa. Porque tudo que é bom vai passar e tudo que é ruim vai passar. Foi uma das Epa. tatuagens que eu fiz. Então, quando eu entrei para esse mundo da tatuagem, essa tatuadora, ela foi muito legal, porque ela também fez muita diferença na minha vida, porque além de eu olhar para ela e falava, vai dar certo, ela é tatuadora, ela vive disso, ela tem um filho, ela sustenta a casa dela fazendo tatuagem, é uma mulher na tatuagem, e ela tá aí há muitos anos. Eu lembro que eu sempre quis tatuar com ela chama Fernanda, da Santa Pele, uma menina incrível. E aí eu saía de lá revigorada. E ela falava muito para mim. Eu pensava, né? Eu falava, gente, será que vai dar certo essa coisa de propaganda? Eu nunca trabalhei em agência, eu sempre trabalhei em ambiente corporativo. Então, o meu medo era tão grande. Eu falei, será que eu vou investir em propaganda e tal? E eu já estava fazendo o meu site, já estava fazendo as postagens. Eu mudava todo dia, porque nada nunca estava bom para mim e tal. Foi um mês nesse período. E ela falou assim: acredita, porque você, além de ser muito comprometida, tal, numa conversa, ela falou isso. Ela falou assim: eu acredito muito na propaganda, porque quando eu comecei, ela falou, eu pegava até esses lixinhos, né, que tinham. Gente, a gente está falando de muitos anos atrás, o mundo virtual não existia, tá? Então, panfletos, esses cestos de lixo que tem às vezes em praça e tal, tudo isso são meios de comunicação. Então, às vezes nem eram os melhores meios, os mais adequados, né? Mas enfim, ela falou: eu investia em propaganda, isso tornou, fez dela uma pessoa reconhecida no mundo da tatuagem. Até hoje ela é reconhecida e ela põe muitos créditos na propaganda, porque tem muita gente que fala: quem fez a tatuagem? Foi a Fernanda da Santa Pele. E a pessoa fala: nossa, eu adoro ela, incrível, não conheço tal, mas eu acho ela incrível tal. Por quê, né? Isso vem de uma comunicação, um background que a pessoa já ouviu falar. E ela ouviu falar como? Ela viu uma propaganda, ela viu alguma coisa. Enfim, isso foi me trazendo uma confiança tão forte que eu lembro que a hora que eu dei um enter no Facebook, meu site já estava pronto, eu já tinha sonhado com a logo, já estava tudo pronto. Eu lembro que eu tremia, assim, sabe? Eu tremia. E, meu, foi eu colocar ali, para algumas pessoas já entrarem em contato, falar: Marina, que legal que você abriu sua empresa e tal, que bom que deu certo e tal. Poxa, eu via muito você assim, que bom, você vai se encontrar, você vai encontrar o teu caminho. Só que esse início também foi difícil, porque aí as pessoas procuravam por mim. E eu sempre fui muito, eu procurar, como eu tinha muito essa coisa de trabalhar por propósito, eu procurava as empresas, onde eu quero trabalhar, onde que eu me conecto. Então, chegavam alguns clientes que eu olhava e falava, poxa, mas não é esse o meu perfil, não é para esse tipo de empresa que eu quero trabalhar.
Até que eu entendi, que eu falei, mas qual que é a diferença da Marina que estava lá para a Marina que estava aqui? Começa a ir atrás das empresas que você quer trabalhar. Onde você quer dar palestra? Onde você quer trabalhar? O que que você quer fazer? E isso também Legal, foi porque na muito. verdade você está vendendo o seu serviço da mesma forma, né? Você se apresentava através de um currículo anteriormente e agora você passa a se apresentar através, muitas vezes, de um portfólio, né? Exatamente. E aí eu consegui, por exemplo, uma palestra no Supera Park para falar sobre comunicação que inspira, que foi super legal. Essa palestra acabou me trazendo clientes. Isso é muito legal também para quem trabalha muito no online e tem pouca verba para fazer investimento. Então eu sempre falo, faz lives, procura palestras em faculdades, porque você vai se mostrar, você vai se conectar com um público que vai confiar em você também, e aí existe essa troca. E aí depois cabe a você decidir se você quer continuar ou não com esse cliente. Mas enfim, isso me trouxe clientes. As pessoas que eram minhas coordenadoras, nesse período todo, elas entraram em contato comigo, passaram a me contratar e eu passei a prestar serviço para essas empresas. Aquele trabalho que eu fiz lá de cultura e clima, hoje virou palestras de comunicação. Muitas coisas, por exemplo, o jornal que eu diagramei por muito tempo, que era um jornal mensal, então eu tinha que ter notícias muito rápidas e muita coisa para fazer esse jornal, isso virou post. Então, por exemplo, eu faço post para muitas empresas, assim, esses posts ou eles são diários ou eles são semanais. O fato de ter um jornal mensal que me fazia procurar por notícia o tempo todo me ajuda muito no marketing digital, nas estratégias de marketing, sabe? Então, tudo foi se conectando. E uma coisa que eu acabei esquecendo de falar, que quando eu estava na usina também, logo lá em 2011, que eu falei, você é ilustrador, e eu comecei a estudar a história da arte, a minha coordenadora na época, que chama Érica Moretini, ela também foi, também sacou a essência e falou assim: Marina, esse ano a empresa está completando 80 anos e eu estou pensando em fazer, para comemorar, estou pensando em fazer um jogo de tabuleiro para as crianças e tal, um jogo ilustrado. E eu estou pensando em contratar um ilustrador, o que que você acha, tal. Eu falei: não, eu estou pronto, eu quero ilustrar. Eu quero ilustrar esse jogo. Vai vendo Passa pra para mim. gente, não. E aí. Cara, aquilo para mim hoje, assim, é um dos trabalhos mais importantes que eu já fiz, assim. E olha que legal, sabe? As pessoas terem as sacadas também, sabe? E ela olhou para mim e me deu aquilo. Esse trabalho foi maravilhoso, porque a gente reuniu muitas crianças, as crianças jogavam com os pais, se aproximou as pessoas. Teve um dia também, o Dia da Mulher, naquela época, que foi quando a empresa fez 80 anos, e a gente fez uma exposição sobre mulheres, e a partir daquilo a gente deu um brinde, que era uma moringa. E que queria homenagear algumas mulheres. Então, eu ilustrei as mulheres da empresa, e virou aquele brinde. Então, chamaram uma das colaboradoras para receber aquele brinde. Essa pessoa se emocionou vendo a foto. Então, eu me inspirei em exposições que eu vi dentro da própria Santa Helena, né? Quando eu trouxe, por exemplo, a empresa vai fazer aniversário. Então, poxa, eu vou contratar alguém que vai trabalhar o storytelling da pessoa. Então, eu escrevia roteiro de teatro, aí a pessoa melhorava, enfim, né, dentro do que ela entendia também, que ela era mais hábil para fazer aquele trabalho, e contava a história da empresa. Então, isso foi se conectando de uma maneira que eu acho que é o que eu sou hoje, assim, né, me transformou em tudo isso que eu sou hoje, fez muito bem, sabe? Porque a bagagem que a gente traz, ela faz muito bem para a gente, à medida que a gente vai entendendo o nosso propósito. E às vezes, como você falou, encontre alguém de referência. E às vezes não tem essa pessoa. E quando não tem, essa pessoa é a gente, sabe? Porque, cara, uma pessoa só foi muito pouco. Foi muito Sim. pouco. Eu olho e falo, cara, foi muito pouco. Eu queria uma referência feminina, né? Eu sou uma pessoa feminista, eu gosto do feminismo. E eu queria estar aqui falando de uma referência feminina. Talvez exista e eu não conheça. E aí eu fui procurar em outros lugares. Poder, né? Você vira a partir, né, de um monte de ações que você faz nessa referência. Até porque, Marina, você tem uma história de elos muito fortes, né? Então, assim, você, por todos os lugares que você passou, você foi trazendo isso contigo, tanto que muitos dos trabalhos que você faz hoje vem decorrência da sua história, tanto as suas criações, né, igual você falou, jogo de tabuleiro, quanto as coisas foram inspirando você também para novas artes, né, ressignificar algumas coisas que você concebeu literalmente, né, e transformar isso para outros momentos ou outras situações, e pessoas, né, que foram vindo junto contigo e que reconheceram talvez uma coisa que você não tinha reconhecido em você lá atrás, né, super potencial, uma capacidade de fazer, de executar,
que a gente às vezes duvida da gente, né? Por medo, por insegurança, por muitas vezes olhar e falar assim, não tenho referência, não é possível que isso aconteça, né? E poder criar isso, né? E se empoderar de uma forma assim, né? Entre aspas, sozinha, né? Sem poder olhar para o lado e falar assim, ah, você é outra mulher que faz isso, né? Igual você está dizendo. Poxa, fantástico, então seja você essa pessoa, né? Acho que tem muito disso. E assim, você tem um puta do espaço para poder explorar cada vez mais, né? Pessoas que vão te impulsionar e que vão te ajudar nesse caminho para que você tenha uma jornada cada vez de maior sucesso, né? E você me contou a Madita completando 2 anos, né? É dia 1º de junho agora, a Madi completou 2 anos. No primeiro ano, né, minha empresa é MEI. No primeiro ano a gente quase, eu acho que isso é legal dizer também, sabe? Porque dizem que são 2 anos para uma empresa nascer, crescer e morrer, né? No Brasil, infelizmente, e a gente está no meio de uma pandemia, vamos combinar que não é um momento nada fácil para as pessoas, para a Não. vida das pessoas, né, que se perderam nesse meio do caminho, e muita gente teve que empreender nesse né, porque muita gente foi demitida, né, enfim. E aí, nesse primeiro ano, assim, em 8 meses, eu consegui, porque eu sou muito competitiva, assim, sabe? Então, eu olhava dentro das empresas que tinha meta de PLE, eu falava, eu sempre queria bater, eu queria superar a meta, não bater a meta, eu queria superar a meta. Então, eu levei isso para a agência, falei, cara, eu não quero ou crescer a partir de 2 anos ou morrer a partir de 2 anos. Se as empresas fazem isso em 2 anos, eu quero crescer em 1 ano. Então, no primeiro ano, eu quase bati o teto da MEI. Eu acho que isso é importante falar, Carol, não como uma coisa arrogante, ou como, mas quando você corre atrás, quando você quer e quando você busca isso, sabe? As coisas vão acontecendo. É, o empreendedorismo, ele exige muita disciplina, exige muito estudo, muito conhecimento. As pessoas, às vezes, por entender também que você está ali sozinha, você é o seu departamento financeiro, você é o seu compras, você é tudo ali sozinha. Então, às vezes, Vamos. você vai para uma reunião, às vezes, você já jogou aquele preço um pouquinho mais baixo para conseguir aquele cliente que você queria tanto, e o cliente pede um valor ainda menor. Então, isso foi muito Aqui, né? difícil. Porque é você, né? Você não tem um financeiro ou um departamento que vai negociar essa compra, né? A gente que veio de uma empresa maior tinha todo mundo para negociar, tinha um background gigante. Então, isso eu também tive que estudar, e aí eu estudei muita coisa na internet, no YouTube. Uma youtuber que é a Natália Arcuri, que ela trabalha com a parte de finanças na internet, ela dava muito essas dicas, né? Então, ela falava. Olha, quando você vai renovar um contrato, não renove com o mesmo valor, porque você está ficando com o valor abaixo do mercado. E aí, no momento de renovar o contrato, eu morria de medo. Eu falava, gente, se eu perder esse cliente? E eu fui me Sim, valorizando dívida. também, fui me valorizando ao ponto das pessoas entenderem isso e eu conseguir renovar o contrato, inclusive no meio da pandemia, renovar com valores, né? Como é que a gente fala? Com reajuste. Com reajuste. Então, a minha previsão, então, em 8 meses eu consegui chegar onde eu queria chegar, a superar a minha meta, que era o meu plano. Eu tenho planos de crescimento e eu espero até antes do final do ano sair da MEI e ser uma pequena empresa, uma microempresa, enfim, aquela empresa que é depois da MEI, né? Que eu não sei exatamente a parte contábil. É, justamente porque você tem que entender o negócio como um todo. E entender que, cara, às vezes é uma coisa muito pequenininha, assim, por exemplo, ah, eu quero fazer arte. Tá, mas arte é só pintar quadro? A arte, ela pode estar, tá, como eu falei, né, numa cartilha, num livro? Quais são as possibilidades de trazer arte? Eu posso levar uma dinâmica de grupo para um grupo de cultura e clima organizacional, né, para pessoas de cultura e clima, e levar um game ilustrado por mim, e trazer aquilo. Então, eu acho que o fato de eu me entender na estratégia da empresa, com o pensamento tático, e com o pensamento de mão na massa, isso me tornou uma profissional mais completa, sabe? Então, eu consigo hoje administrar isso tudo, assim. Então, lógico que à medida que a gente vai crescendo, a gente quer ter mais pessoas e tal, mas eu optei nesse momento, inclusive, por olhar e falar. Eu não vou conseguir pegar mais clientes de FII mensal ou alguma coisa assim, não nesse momento, porque eu estou tratando meus clientes como filhos, sabe? Então, cada um que chegou, eu tenho que estudar, eu tenho que entender, eu tenho que detalhar, eu tenho que fazer um plano de marketing, eu tenho que estudar todas as estratégias, e eu não consigo ter muitos clientes para eu fazer isso.
em um dado momento eu até liguei para algumas pessoas, tipo, ah, eu acho que eu vou ter funcionário. E eu não consegui deixar meu filho na mão de outra pessoa, sabe? Eu olhei e falei, não, não vai ser o momento agora. Eu ainda não estou Mas preparada. tu vem da tua essência, né? Daquilo que você foi descobrindo como valores, como que é importante para você, né? E ter essa clareza, né, de que você vai cuidar dos seus clientes como seus filhos é muito importante. Porque olha o risco que existe de você sair contratando pessoas, né? E aí você coloca lá duas, três pessoas para trabalhar com você, amplia seus negócios e você volta a viver um ciclo de frustração. Porque aí, por mais que você esteja dentro do seu negócio empreendendo, você sai do que você gosta de fazer, que é criar, que é estar ali concebendo a arte do cliente, que é pegar e montar a estratégia, desenhar o tabuleiro, é fazer lá o quadro XYZ ali que tem que ser feito, que tá na sua essência. Né? Então, assim, o quanto também a gente tem a possibilidade de escolher o que a gente vai fazer com o nosso negócio a partir do momento que a gente é dono do nosso nariz, nesse sentido, né? Também está dentro daquilo que é meta para a gente, para nossa empresa. Nem todo mundo quer ser big, nem todo mundo quer ter uma super estrutura, né? Ser reconhecido mundialmente, né? Que legal se isso for possível, mas se não fizer parte daquilo que eu sonho para mim, não preciso colocar isso em prática. A gente pode viver no micro, a gente pode, né, crescer assim de uma forma muito natural. O que é muito perigoso, né, e fica a dica aí para você, é correr, né, para poder fazer isso e não correr com aquilo que você quer correr. Né? Que mesmo que isso aconteça assim, né? Se Deus quiser, para crescer, que cresça a estrutura de uma forma bem organizada, né? Que você não se desgrude disso que é o que você gosta realmente de pôr a mão na massa, né? A líder mão na massa, né? Então, acho que isso é muito bacana, né? E fica de dica aí para todo mundo, porque isso acontece demais, né? O que tem de empreendedor que acaba se desconectando da base que ele optou lá no início da carreira dele, né? Que é a essência do negócio, tá cheio. Né? E não por isso as pessoas são completamente alinhadas ou desalinhadas. Né? Também são caminhos, são maturidades para um negócio diferente. Né? Não significa que ser mais maduro para o negócio é melhor ou pior, significa momentos diferentes. Né? Eu sou o tipo de empreendedora que gosto de atender, eu gosto de sentar aqui, de montar, de fazer a minha parte acontecer. Né? E hoje também, Marina, sou sozinha, sou financeira, sou marketing, faço tudo aqui, as artes de Canva, vídeo, edição, curso, tudo, tudo eu que faço. Né? Tenho um puto orgulho de fazer isso sozinha também. Espero em algum momento precisar de ajuda, mas não me sinto preparada para fazer isso agora, porque eu gosto. Exatamente, né? São filhos nossos. Eu acho que assim, como você, eu, né? A gente tem empresas faz muito pouco tempo, né? Ou talvez da maneira como a gente quer, porque a gente foi fazendo, né? Estruturando. Querendo ou não, o seu trabalho também tinha o corporativo e depois ele foi migrando até ficar 100%, né? Tomar esse tempo 100%. Que é isso, nosso coração ele vai falar mais alto em algum momento, sabe? E é isso, a gente não quer dedicar a outras pessoas. E dentro do ambiente corporativo estava um pouco mais complicado, né? Então, essa coisa muito fechada, né? Tanto que quando eu comecei, muita gente falava, ah, onde é a sua agência, né? E eu olhava e falava, cara, eu não tenho um prédio, eu não tenho um lugar, eu não tenho um endereço comercial, né? E aquilo me frustrava também, eu ficava tão preocupada. E eu falei, nossa, acho que eu vou alugar um lugar. Fui até em empresas de coworking para ver se eu alugava aquele lugar, aquele espaço virtual, né? Porque tem, as empresas fazem isso. A ponto de, olha o tamanho da minha frustração, né? Então, do meu receio, né? Então, a cabeça da gente, se a gente dá valor para as coisas ruins, para os monstrinhos, né? As coisas que as pessoas vão falando também, isso vai tomando um rumo muito ruim. Até que veio a pandemia, todo mundo está no home office, quer dizer, eu não preciso de uma segunda internet, eu não preciso de outro telefone, eu não preciso de outro computador, enfim, ficou tudo em casa, né? E a pandemia, assim, o que que aconteceu com a pandemia, né? Me trouxe muitas oportunidades, inclusive de apoiar o pequeno empreendedor, aquele que não sabia fazer uma live, aquele que precisou passar o trabalho dele para o online e ao vivo. Empresas de educação, por exemplo, que tinham cursos prontos e precisou passar para o online. A pessoa nem sabia mexer no computador, não sabia, sabe, trabalhar, tinha resistência. E a partir do momento que a gente foi chegando juntos, né, e eu tive muito aprendizado também, porque tinha ferramentas que eu também não conhecia e eu tive que buscar, isso tudo muito rápido. Então, eu passei a ver também o crescimento das empresas. Isso é tão legal, porque a comunicação, ela é a essência do ser humano.
E quando você compreende isso, e aí você usa isso muito a seu favor, né? Você fala, poxa, eu quero empreender. Por onde eu vou começar? Olha a tua rede social. Os seus clientes talvez sejam as primeiras pessoas que você vai fazer contato, talvez sejam essas pessoas da sua rede social. Entre em contato com elas. Coloca no status do WhatsApp que você vai dar uma palestra, que você vai dar um curso. Procure algo que entenda, que se conecte com você. Não fica batendo, sabe? Batendo cabeça. Porque, por exemplo, eu que gosto dessa coisa da arte, eu uni a arte ao mundo corporativo. Eu tive que fazer isso para eu me sentir bem, para eu me fortalecer. E a Marina, artista visual, a Marina que pinta os quadros, que agora faz aula de argila, virou uma cliente da Madi Comunicação. Então, a Com Marina, certeza. publicitária, faz o site, faz a loja virtual, cria a estratégia, faz Você faz seus propaganda corre, no. né? Faz a propaganda online e offline, vai atrás de jornalista para publicar uma entrevista, uma matéria, enfim, gera mídia espontânea. E isso foi dando certo, porque até isso, né, quando você também está fora ou desconectada, talvez você nem tenha essa visão. E aí, quando você está, fala assim: não, peraí, eu sou cliente. Então, eu montei um book de estratégias. Esse book de estratégias, inclusive, virou a minha pós-graduação, virou minha monografia. Então, Porque aí eu falei, não, eu vou fazer uma pós, e na época eu também fiquei muito, meu coração tá pedindo para eu fazer design gráfico. E a minha cabeça dizia, vai fazer administração de empresas. Eu já tinha feito pós em marketing, né? E em artes também, porque eu falava, bom, eu quero trabalhar em empresa, eu tenho que fazer administração. Falei, mas eu vou pelo meu coração, vou fazer design. Foi a melhor coisa que eu fiz, né? Eu fui pelo meu coração. Então, enfim, tudo isso foi se conectando. Então, a Marina, artista, ela também virou uma cliente. Hoje, por exemplo, eu consigo vender, não é o que paga meus boletos, tá? Isso eu deixo muito claro. Mas a Marina, artista, hoje, ela vende ao menos um quadro por mês, né? Então, né, já tá começando, porque eu demorei também para eu apostar em mim como artista, né? E eu tenho, por exemplo, nas palestras que eu tenho dado para empresas, eu tenho trabalhado a questão dos games, eu levo a questão do lúdico, eu falo muito do propósito e evito essa coisa da punição do funcionário. Então, tudo isso, Carol, eu acho que a gente tem esse poder de transformar a vida das pessoas e das empresas. Quantas pessoas às vezes perderam toda a renda? E aí você fala: olha, não, vai fazer uma live, conversa com as pessoas, manda um direct dizendo que, sei lá, cara, você tá fazendo doce, tá fazendo brigadeiro, não sei, E né? é muito legal, né, Marina? Porque a comunicação, ela é a essência de praticamente tudo, né? Porque enquanto você não comunica para o outro o que você faz, a pessoa não vai saber, né? Então, pensando Exatamente. no mundo dos negócios, né? Eu trabalho aqui com mentoria de carreira, desenvolvimento de carreira, desenvolvimento profissional. Se eu não contar isso para as pessoas, quem vai saber que eu faço isso? Né? Se eu não crio um canal onde eu comunico algumas estratégias, onde eu coloco ali, né, vídeos, temas, provocações, insights, dicas, enfim, como que as pessoas vão saber que eu existo? Né? Então, assim, a gente tem que trabalhar com a nossa comunicação, e eu, né, até contei para você recentemente, eu coloquei na internet uns stories, falando que há muitos anos, né, eu fui num barzinho aqui de Ribeirão, no Espetinho, 2000 e sei lá eu quando, faz mais de 10 anos isso. E aí, conversando, tinha uma vaga aberta na empresa que eu trabalhava, passou um vendedor de DVD, né, só pra vocês terem uma ideia do tempo que faz. E comecei a conversar com o cara, tal, não, o DVD aqui, tal. Falei, o que você faz, tal? Ele, eu trabalho só com isso hoje, estou desempregado, tal. Falei, poxa, né, que coisa, eu trabalho numa empresa de recrutamento e seleção, estou com vaga. Ah, é, moça, você contrata? Contrato. Ele passou o currículo para mim e depois do processo seletivo ele foi contratado. Então, assim, Olha que poxa, é num massa. contato, é em um momento ali que a gente tem a oportunidade, né, de fazer o bem para ele e para mim, porque eu precisava fechar aquela vaga, ele precisava de um trabalho. Olha que coisa mais simples, né? Eu gastei ali, investi 10 minutinhos conversando com ele, que rendeu super, né? Resultado para os dois lados, e não custava absolutamente nada fazer isso, né? Então, assim, Exatamente. pequeno exemplo para a gente entender o quanto que é importante a gente falar sobre o que a gente faz, né? Não tá escrito na cara, a gente não anda com crachá pendurado o dia inteiro, inclusive eu nem crachá faz tempo, graças a Deus, né? Exatamente, Então, graças assim, a Deus. não faz sentido, né? E eu sou uma defensora do empreendedorismo, né? Mas acredito que sim, para quem tem conexão com outros tipos de carreira, gente, não tem certo e não tem errado, tem o momento de cada um.
Daí eu sempre reforço muito isso. Dentro da minha escolha, daquilo que foi libertador para mim, esse é o meu caminho. Esse é o caminho que a Marina encontrou para a vida dela. Que poderia ser qualquer outro que a fizesse feliz e qualquer outro que me fizesse feliz, mas no meu caso é esse. Né? E o desejo que eu tenho aqui com todos vocês é que vocês encontrem de vocês. Né? E é nisso que eu trabalho para realmente, né, pegar na mão e ajudar. Né? Vamos lá, que a gente tem um caminho interessante que faz sentido para a sua vida. Né? Porque nem, a gente não está falando só de carreira, né, Marina? A gente está falando de identidade, de vida, de estratégias, né? Do que é legal, do que não é legal para cada um e como isso se consolida em carreira. Né? E você vê que a tua história ela começa há muito tempo. Exatamente. Lá quando você é mais nova, como Eduardo. Eu acho que também, eu até pontuei algumas coisas que fui anotando, e eu acho que é importante falar, Carol, porque essa questão da referência que você comentou também, que é tão importante, né? É, para pessoa, a gente tem muito medo de empreender, né? Porque eu acho que isso é uma característica minha, mas eu imagino que seja de outras pessoas também. E eu lembro que, às vezes você fala assim, cara, eu não tenho tempo para fazer um curso, ou eu não posso, de repente, investir num curso. Eu lembro que, na época, quando eu trabalhava no grupo de usinas, eu tinha meia hora de trajeto. E eu ouvia podcast já na época, isso faz muitos anos, né? E eu lembro que eu ouvia podcast de empreendedorismo. Então, como empreender? Como fazer? Então, por exemplo, a minha empresa, eu lembro que eu uma frase foi muito importante, que era do Flávio, que era do proprietário da WhatsApp. Ele tinha um podcast, Flávio Augusto, exatamente. E aí, Geração de Valor, se não me engano, chamava o podcast. Hoje eu já nem sei se esse podcast se conecta comigo, tá? Porque eu mudei bastante, mas para aquela Marina fez muito sentido, assim. Assim como hoje eu olho seus posts e fazem muito sentido, né? Porque eu olho e falo, cara, é isso, tá? E naquela época que eu ouvi esse podcast, eu lembro que ele falou assim, olha, eu não sou um vendedor que eu queria abrir uma loja e ficar esperando o cliente chegar. Eu prefiro ter alguém que tenha um FII mensal. E foi daí que surgiu a agência. Eu olhei e falei, cara, eu não quero, talvez vender quadro, eu não quero abrir uma loja, uma galeria e esperar o cliente chegar. Mas eu quero trabalhar com arte. E aí eu falei, poxa, se eu tiver uma agência, eu posso ter clientes fixos que podem me pagar mensalmente. Foi num podcast que eu ouvi isso, né? E Olha aí só. eu olhei e falei, cara, é uma agência que eu preciso criar. Ouvindo isso, ouvindo o podcast. E aí eu criei a agência. Hoje eu tenho a loja virtual porque eu não quero ter uma galeria física, eu não quero ter uma loja. Surgiram essas possibilidades e assim, né, para quem, por exemplo, falar, ah, eu tenho pouco recurso e tal. Eu lembro que eu assistia muito também palestras do próprio Sebrae pela internet. No YouTube tem muita coisa legal. Esses vídeos da Natália Arcuri, eu sei que eles são vídeos muito simples, sabe? Mas a gente, às vezes, tem um conhecimento até maior. Enfim, tem, sei lá, eu fiz MBA em marketing, né? Então, tinha todo um trabalho de administração de empresas, mas na hora de estar ali com o cliente, que o cliente já está dando o menor preço e o cliente fala que quer um valor menor. Ninguém te fala isso, você só vai aprender isso na prática, sabe? Você fala, gente, mas não é possível, eu tenho que fechar sempre um contrato abaixo daquilo que eu acho que é o correto. Como que eu vou ganhar confiança? Como que eu vou falar, não, o meu valor é esse e eu vou conseguir isso? E aí você precisa ganhar esse cliente. E as pessoas, de alguma maneira, também às vezes abusam, enfim. Então, para você ganhar essa confiança, essa autoridade, né, essa questão burocrática do trabalho, procure também entender. Então, por exemplo, eu hoje vou pintar um quadro, eu deixo o YouTube rodando lá, eu não sei nem quantos cursos eu fiz durante a pandemia, porque eu acho que eu estudo todos os dias. Eu lembro que eu acordava 5, 6 horas da manhã e eu ia todo dia para academia de manhã e depois eu ia trabalhar. Hoje eu acordo mais cedo, eu sempre faço um curso, principalmente de marketing digital, porque o marketing é uma coisa que muda muito, embora as Toda pessoas hora, acreditem. verdade, né? As pessoas falam, ah, é só fazer um post e colocar. Não é, tem estratégias, tem tudo, tem horário, tem cores, tem comunicação visual, enfim, tem uma série de questões, mas a quantidade de clientes, cada um que você precisa entender na sua essência para que, de fato, aquela comunicação seja assertiva para cada empresa. Então, eu estou pintando um quadro, eu muitas vezes deixo o YouTube lá rodando com um curso sobre marketing digital, e eu dou uma paradinha, eu vou anotando as coisas, então, assim... eu entendi que a vida é muito curta para eu fazer o que eu não gosto.
Então agora eu quero aprender tudo, eu quero tudo ao mesmo tempo e tudo muito rápido, sabe? Então eu tenho que estar o tempo inteiro estudando, tenho que estar o tempo inteiro criando, fazendo. E não tem mais um dia que eu paro, né? A Marina, artista, pega o final de semana para trabalhar e aí, de repente, sei lá, eu acho que eu preciso arrumar um outro hobby, né? Porque o hobby virou trabalho, eu não sei. Mas é isso, assim, virou tudo isso, na verdade, sabe? Virou uma alegria, né? Só um comentário aqui contigo, tem um comentário bem animado aqui para você, que a Granada entrou na live e mandou Marina cheio de coraçãozinho, não sei se você viu. Ela deve estar acompanhando a gente aqui agora. Pô, eu não tô conseguindo acompanhar os textos, porque a gente vai falando da ansiedade, eu acho que eu falo muito, eu não tô conseguindo acompanhar os textos, sabe? E uma outra pessoa também que eu queria falar, que fez muita diferença para mim e que eu acabei seguindo você por causa dela, foi a Nath Beraldo, né? A Natália também. Ah, ela tá aqui, gente, eu vi que ela entrou. Olha a loucura, né? A Natália, ela fez o meu desligamento na época da Santa Helena. Ela é super autoastral. Ela falou: Marina, vai viver sua vida, é a sua chance, é a sua oportunidade, vai fazer um intercâmbio. Vai fazer um intercâmbio, ela falava assim, vai fazer um intercâmbio, você gosta de estudar, vai correr atrás disso. Eu até na época fui fazer orçamento, eu falei, não, eu preciso dessa grana para organizar minha empresa, não vai dar para fazer intercâmbio e ter empresa. E aí a loucura, olha a loucura e o mundo, né, como o mundo gira. Eu vi o trabalho dela como influenciadora digital, tinha uma cliente na área de fisioterapia, e eu falei, gente, ela faz crossfit? Eu falei, ela pode ser a influenciadora que faz os vídeos para essa pessoa, para essa fisioterapeuta. E aí a gente trocou ideia, vi uma live dela com você. Eu falei, gente, essa menina se comunica super bem. Olha vocês falando, troquei ideia com você. Então ela virou a influenciadora, virou contratada, né? Ficou contratada num esquema de parceria, na verdade. Não foi exatamente um contrato. Mas... E passou a fazer o trabalho para fisioterapeuta. Em contato com a Madi Comunicação, agora a gente está aqui nessa live. Então, cara, eu acho que o mundo, ele está cheio de oportunidades, né? A gente não pode ficar se limitando. Marina, que ela estava passando por uma mentoria comigo nessa época. Exatamente, exatamente. Ela fez uma mentoria de carreira, inclusive ela conta para todo mundo, por isso que eu não tenho problema de falar aqui. Acho que ela não está aqui mais, ela já tinha mandado um grito aqui para a gente. Ela passou uma mentoria de carreira comigo e esse foi um caminho que a gente encontrou, né? Hoje, paralelo com a carreira dela, porque ela tem uma carreira muito consolidada em departamento pessoal, ela gosta muito do que ela faz, mas ela tem isso dentro dela, sabe? Então, assim, não dá pra deixar dormindo, cara. Aproveita o tempo que tem, né, disponível, que seja uma hora, duas, pra poder usar, pra colocar isso pro mundo também. Porque, né, poxa, tá ali, a menina faz a coisa acontecer. Eu já brinquei com ela, ela não tem seguidores, ela tem amigos. Então, assim, os amigos dela são pessoas que estão o tempo todo junto com ela. Então, assim, ela já tem um grupo, né, que ela influencia também pela amizade. As pessoas confiam naquilo que ela traz. E eu sempre indico, né? Fala com a Nath, fala com a Nath. É muito real, sabe? É muito real. E não é jabá, não. É verdade. É super verdade tudo isso. E acredito que rolou um resultado bacana também com a divulgação que ela fez aí do trabalho. E pra ela também como cliente, né? Que é uma delícia. E eu lembro que ela, numa live... Eu acho que ela, na verdade, ela fez um depoimento falando da tua mentoria, que ela estava até emocionada. Eu me emocionei super, porque eu percebi que eu também fazia parte daquele crescimento ou daquela oportunidade dela de carreira. Porque ela falou assim, cara, com a mentoria eu estou conseguindo ser a pessoa que eu sempre quis ser, que era essa coisa da influenciadora digital e tal. Acabei fazendo contato com ela para ela trabalhar para essa empresa, no esquema de parceria. Ela fez a parceria, aí ela fez essa publicação e o olhinho aqui, né? Ah, escorrendo lágrimas. Falei, cara, que máximo! Né? Todo mundo se ajudando de alguma maneira. Então, às vezes a gente acha que né? Ai, é uma pandemia, ou mesmo fora da pandemia, a gente tem muitas inseguranças, né, Carol? O empreendedorismo, infelizmente... A gente não estuda para ser empreendedor, né? A gente não tem aula na escola. Sobre por Deus. Hã? Cada dia é uma aventura nova, né? É? Cada dia é um desafio que a gente tem. E eu sempre falo, gente, a gente não fica assistindo Sessão da Tarde. Não é real isso. Não faz parte da rotina. A gente tem muita coisa para fazer. A última coisa é assistir Sessão da Tarde, de fato, né? E pega a Sessão da Tarde aqui, porque é o meio do dia, né? Então, assim, não, é produção o tempo todo. Hoje, por exemplo, é feriado, eu passei mal de sintoma de reação de Covid ontem. Passei mal.
E aí eu tinha uma hora de intervalo de agenda, passei mal atendendo. Falei, eu não vou parar de atender, vou continuar. Peguei um cobertor, coloquei no colo aqui, porque eu tava tendo calafrio e tremedeira, assim, terrível. Tomei remédio, tinha uma janelinha aqui de horário. Falei, graças a Deus, deitei, fiquei ali quietinha, levantei. Falei, bora. Chegou o final do dia, deu uma baqueada de novo, passei mal outra vez. Mas assim, tipo, tranquilo, acordei outro e assim, trabalhei o dia inteiro. Eu tive atendimento, tive um monte de coisa, tive até IGTV, já coloquei hoje falando sobre o loop do hábito. Então, assim, são coisas que a gente vai, né? E tá na nossa programação fazer isso. Não é meramente ai, acordei inspirada, hoje vou fazer um vídeo. Pode ser que aconteça, mas na verdade é muito mais transpiração do que inspiração, né? Pelo menos a minha rotina acaba sendo muito assim. Né? Tem o um lado lindo, romântico, libertador dessa situação? Claro que tem, né? E é incrível. De sexta-feira, a minha opção é não atender. Né? Eventualmente, eu coloco um cliente ou outro ali por uma questão de agenda que faça sentido para os dois. Caso não, Marina, de verdade, eu não atendo. Eu consegui, é verdade, eu consegui fazer um ajuste, né, de jornada, que era uma coisa que me incomodava muito, pegar carro e ir lá para uma empresa que era longe da minha casa. Trânsito sempre me incomodou. E aí, como eu ando dois, né, nem 10 metros para chegar aqui onde eu tô, do meu quarto para o escritório, eu otimizei muito a minha agenda. Né? Então, assim, eu coloco muita coisa durante, principalmente terça, quarta e quinta, minha agenda tem dia que é entupida, entupida de horário. E na sexta eu me permito a não fazer, principalmente no período da tarde. E tá tudo bem, porque é uma escolha. Né? Então, se eu for pegar a carga horária do que eu trabalhava CLT, do que eu trabalho hoje, praticamente. Eu trabalho em atendimento, né, de sentar a bunda mesmo para produzir, praticamente a metade do tempo que eu trabalhava antes. E aí dobra-se o faturamento, que é uma coisa que a gente não espera que vai acontecer. Não Né? espera, nunca espera que Novamente, vai né? acontecer. Não sendo arrogante para falar igual você falou, mas assim, é real. Né? Então, que sirva de inspiração também para vocês, porque eu jamais esperava realmente que isso seria uma realidade, pelo menos tão rápido quanto foi. Lógico que estava ali na minha meta, e minha meta é aumentar e aumentar e aumentar o meu rendimento, não o tempo de trabalho que eu tenho, porque eu uso essas outras horas para outras coisas. Mas o tempo que eu estou aqui dedicada para trabalhar, cara, é dedicada para trabalhar, não tem conversa. É, exatamente, a gente não é interrompida por muitas reuniões, a gente é mais Tem interrompida como. por WhatsApp, né? Essas coisas. WhatsApp, ligações da Clara e da Bruna. Mas assim, por exemplo, eu vi, por exemplo, né? Voltando até falando um pouquinho da arte. Eu vi uma pousada que era em Delfinópolis, um dia desses, eu estava procurando um lugar que eu queria fazer um vídeo institucional para Marina Dias, artista. Né? Porque tem a Marina Dias Legal. publicitária e a Marina Dias artista, é a mesma pessoa, mas às vezes eu falo em terceira pessoa só para dar uma separadinha. E aí eu falei para minha esposa, eu falei, olha, é um pouquinho caro, tal, mas eu queria fazer um vídeo institucional, vamos lá comigo, né? E era uma casa, então tinha cozinha, tinha sala, tinha um quarto, era 2 andares, eu precisava de uma escada porque eu queria mostrar de alguma maneira que eu cresci e tal, tinha todo, né? Então, todo um roteirinho, todo o storytelling e tal. Ela falou assim, mas você é doida, né? Você vai gastar um dinheiro desse para um final de semana, é isso mesmo que você quer? Até então. Aí eu falei, ah, eu quero. Ela falou, ah, pensa, tal, né? Aí ela viu que não saiu da minha cabeça, ela falou assim, meu, se é isso que você quer, vamos, sabe? Vamos. E ela me incentiva muito sempre. Então, isso também faz muita diferença. A gente pegou uns 80 quadros, as duas doidas. Aí a pousada estava já alugada para o sábado. Eu falei, então eu vou no domingo. E aí a gente foi num domingo, Carol. As duas doidas foram num domingo, 80 quadros dentro do carro. Falei, vamos correr com isso, tem que terminar isso em um dia só. Aí a gente fez foto, Legal. a gente fez vídeo. Olha, aí deu certo esse bendito desse vídeo institucional. Eu também, assim, me priorizei em algum momento no início da pandemia, eu peguei Covid. E aí eu tive que dar uma pausa, porque tinha uma falta de ar, tinha essa coisa meio estranha. E eu lembro que eu comecei a assistir umas lives da Marina Persson. A Marina Persson, para quem não conhece, para quem é muito jovem aí, existia a MTV. E a MTV tinha os VJs que apresentavam, os apresentadores. A Marina Persson é cineasta também, diretora de cinema. Ela foi para o programa Metrópolis da TV Cultura, um tempo depois, é um programa que eu gosto de assistir. E ela sempre muito nesse lado da cultura. Então eu segui ela nas redes sociais. E aí, vendo as lives dela também, nessa época que eu peguei Covid, lá no início, em junho do ano passado, já vai fazer um ano, eu olhei e falei, cara, o que ela está fazendo? A internet de novo, ó, o Google. Fui pesquisar.
E aí eu vi que ela tinha feito uns filmes, me deu curiosidade de assistir, eu assisti, me deu vontade de pintar. Eu retomei uma série sobre cinema nacional e a minha esposa, mais uma vez, virou e falou assim, ah, por que você não dá um toque nela? Tipo, fala, dá um direct, manda um direct, né? Falando, olha, que legal, você fez a diferença na minha vida, eu tava com Covid, sei lá, alguma coisa. Eu falei, ah, não quero você puxar saco, porque eu acho que isso, né, pega mal. Ela falou, tem tanta gente que baba ovo em cima desse povo famoso. Ela falou, não, seja você, você sabe escrever, não precisa babar ovo de ninguém. Aí eu só mandei um direct e tal, falei que eu tava fazendo. Ela retornou, foi super carinhosa. A gente começou a trocar ideias. Ela gostou dos meus quadros. Eu enviei um quadro para ela, já tem obras de arte minha. Ela me chamou para fazer um curso dela. A gente troca ideias, assim. Então, hoje eu faço um curso de cinema, que também está bem atrelado à minha carreira na parte de edição de vídeos, que é uma área que eu trabalho também, né? Fui fazer edição de vídeos, porque... Um outro adendo também. Eu tinha lá no início da Madi, eu tinha um pouquinho de tempo ocioso e aquilo me angustiava muito, porque é um fogo, né? Um fogo que eu preciso estar sempre trabalhando. É, aí eu comecei a gravar vídeos sobre livros, sobre os livros que eu produzia, porque eu adoro a parte de livro, de literatura e tal. A Cláudia, que até trabalhou na Santa Helena também, trabalha hoje com projetos culturais, nem Instagram ela tinha. Ela viu, entrou, sei lá como, entrou no meu Instagram, viu que eu trabalhava com a parte de literatura, me chamou para trabalhar com a parte de projetos culturais com ela. Hoje é uma das clientes da Madi Comunicação, então já ilustrei livro, fiz diagramação, coordenação editorial, fazendo tudo isso. Então, olha como é que as coisas vão se conectando, sabe? Eu consegui conectar a arte de novo, consegui conectar a Madi. Meus pensamentos estão meio assim, eu não sei se dá para conectar tudo, porque eu tô falando um monte de coisa para lá e para cá. Mas, enfim, eu acho que, até para concluir, talvez a gente... Nossa, já passou um tempão aqui, né, dessa live. Uau! Eu tava morrendo de medo. Falei, gente, será que eu vou ter assunto para falar nessa live? Eu falo muito, né? E fui até anotando aqui os pontos que eu queria trazer. Mas, enfim, até para conectar isso, sabe? Então, poxa, de uma pandemia eu consegui trazer, conversar com uma pessoa que eu admirava. Hoje essa pessoa tem obras de arte minha. É, enfim, cara, é um mundo de possibilidades. Olha, e aí nasceu uma referência de uma mulher para você, né? No mundo artístico, né? Numa outra vertente, mas, né? Se faz presente, por que não, né? É, exatamente, mas eu acho que a minha maior referência, assim, sem querer também puxar muito a sardinha, eu acho que é a minha esposa, porque ela é uma líder, ela trabalha na liderança há muitos anos e ela é totalmente participativa, ela é uma pessoa que entende que o líder é aquele que tem que chegar em primeiro lugar e ser o último a sair. E não é aquele que tem que ter privilégio, sabe? Ah, eu vou, sei lá, sair no meio do expediente porque eu quero fazer uma coisa pessoal. A liderança, ela tem que ser pelo exemplo. E isso eu acho que no dia a dia eu aprendo muito com ela por conta disso, sabe? Porque ela me fez olhar e falar, é isso que eu quero. Porque eu vejo, eu acho que muito por uma visão, talvez, do Brasil, por ter ficado muito tempo numa questão escravocrata, sabe? Existe, não é sendo radical, sabe? Mas foram 300 anos de escravidão. Sabe, Lei Áurea, é pouco tempo que a gente se livrou disso. Eu acho que são 300 anos, enfim, posso estar falando bobagem. Mas, do que eu me lembro. E a gente vendo isso hoje, Carol, esse mundo corporativo, ele é muito preocupado com isso. A liderança, às vezes, ela quer ter privilégios. Eu já cheguei a trabalhar com pessoas também que falaram assim, ah, eu vou fechar esse contrato com você, mas eu quero ter privilégios. Existe até dentro de agência mesmo, já existiu, tem o BV. Então, se você fecha um contrato, sei lá, com uma gráfica, alguma coisa, você recebe uma porcentagem. Poxa, será que isso é o certo? Será que isso é o certo a ser feito? Né? A gente não tem que ter privilégios, a gente tem que ter exemplos. E não tem coisa melhor do que a gente liderar pelo exemplo, trazer as nossas escolhas e mostrar para as pessoas que não é privilégio que vai fazer a gente ser melhor ou pior que o outro. É o nosso exemplo, é a nossa atitude, inclusive em relação ao outro. Sabe, se você olha o teu colaborador como uma pessoa, como alguém que tem dúvidas, medos, inseguranças, que não tá ali só para ganhar a grana no final do mês. Ele pode chegar até na empresa querendo ganhar o dinheiro no final do mês,
Mas se você faz ele acreditar num propósito, que ele está ali por um motivo, e você traz isso num treinamento, por exemplo, mostrar que aquela pessoa pode, o quanto ela faz diferença da recepção, ou, enfim, qualquer cargo que ela tiver, ela faz a diferença dentro daquela empresa. Se você traz isso... Vocês caiu, Carol. Você tá aqui. Tá girando você aqui para mim. Não sei se eu tô girando. Deu. Ah, voltou. Mas se você entende dentro da tua empresa, seja grande ou seja pequena, se você consegue conectar o propósito do teu funcionário com o teu propósito, com o propósito da empresa, e a empresa cresce junto, você só tem a crescer, né? Ninguém quer prejudicar ninguém, sabe? Tá todo mundo ali querendo crescer. A essência, né? O quanto é importante a gente realmente estar no local, né? E seja o local que for, realmente conectado com aquilo que é importante pra gente. Porque existem alguns valores que estão por aí que às vezes não fazem parte do que a gente quer pra nossa vida e que não se conectam. E aí, pegando o exemplo que você deu, né? A liderança por privilégios, a liderança pelo exemplo, né? Qual te conecta mais? Tem gente que se conecta com a por mérito, com a por privilégio, tem gente que é pela de exemplos. E tem espaço para todo mundo. Eu sou do teu time, é por exemplo, é por comportamento. A gente precisa, né, se inspirar naquilo que o outro fez e deu certo e aprender com o erro do outro, né? O grupo tem um poder muito forte, né? E aprender, muitas vezes, né, pelo que uma pessoa fez ou deixou de fazer e como a gente constrói isso coletivamente faz todo sentido, né? É, exatamente. Eu acho que a gente também... Uma outra coisa que faz muita diferença, né? A gente sempre vai ouvir críticas negativas. Eu digo críticas positivas, mas críticas negativas. Eu sempre falo, confie nas pessoas que você admira. Porque você vai ouvir crítica o tempo inteiro. Ou porque você fez, ou porque você não fez. Isso até se você é gordo, se você tá muito gordo, você tá muito gordo. Se você tá muito magro, você tá muito magro. Eu vi a Natália falando isso, fazendo um post disso essa semana, inclusive. Então, se você foi pro empreendedorismo, você é doido. Se você tá no mundo corporativo, você, sei lá, quer ficar num ambiente de conforto. Doido também? É, então... Esteja num ambiente em que você olhe e fale, ou confie em pessoas que você fale, essa pessoa eu admiro, ou me dá um conselho. Porque já que vão criticar ou que vão falar, olhe para as pessoas que você admira. Porque se essas pessoas estão falando bobagens, então não dê valor. Não valorize essas pessoas que você não admira. Perfeito. E aí só, Marisa, só para concluir... Oi? Eu descobri por que deu uma travada, a bateria do meu celular já tá acabando, já acho que por conta Olha do isso. tempo da live. Apareceu 15% aqui. E só para te dar uma informação, né? Você falou que a tua esposa te inspira, acho que você não viu, mas ela mandou um monte de coraçãozinho aqui para você, tá? Não tô vendo. Não consigo ver, depois eu vejo. Não fica salvo os comentários, por isso que eu tô te Olha só, é verdade, a doida aqui. Mas só para concluir, Carol, essa coisa da arte, ela se refletia tanto em mim que por muitos anos, minha primeira série que eu fiz de pintura era uma série sobre mulheres. E eu sempre fiz mulheres de cabelo curto. E eu não me identificava com isso, porque eu acreditava, inclusive até por ser homossexual, eu tinha muito receio de ter o cabelo curto, de ter muita tatuagem, de ser discriminada. Isso é um fato, assim, Sim. existia isso em alguns momentos, inclusive, aconteceu. Mas, enfim, eu sempre fazia mulheres de cabelo curto. E eu nunca tinha parado para pensar sobre isso. Quando eu saí do mundo corporativo, eu cortei o cabelo curto. E depois eu passei a olhar e falei, gente, as mulheres que eu pintava, elas tinham todas cabelo curto. Eu não me reconhecia. E aí eu sei que algumas pessoas falaram assim, né? Eu mostrei algumas artes antigas de 2011, que agora são 10 anos já pintando. As pessoas falam assim, essa pessoa é você, né? Que a pessoa não sabe que eu fiz isso há muito tempo atrás. Eu falava, não, essa pessoa não sou eu. Foi uma inspiração numa foto X que eu vi, de algum lugar que eu vi e tal. E eu olho e falo, gente, na verdade essa pessoa sou eu sim. Eu só não tinha parado pra pensar. Eu não tinha parado pra pensar que era eu. Veia, né? Ela tá na veia e a gente muitas vezes renega isso, né? Por N valores, por N questões, né? Que todo mundo carrega. Né, consigo, porque tá num lugar, porque, enfim, seja lá o que for, né, Marina? E não é fácil, não é fácil. O preconceito, ele tá gritante aí para todo mundo em suas condições e cada um sabe exatamente onde o calo aperta.
né? E o quanto a gente está disposto a se expor ou não se expor para algumas situações em algum momento. E tá tudo certo, né? Que bom que você conseguiu se libertar dessas situações de uma forma muito completa, né? Porque literalmente abriu a porta, bem, vamos que vamos, porque agora você pode realmente assumir aquela identidade que você tinha dentro de você há tanto tempo, né? Que era representada por um corte de cabelo e que muda tudo Exatamente, eu acho que é bem isso, Carol. Se conectar com a nossa essência é o que vai fazer a gente crescer como pessoa, como profissional, vai fazer a gente ser forte e se joga, se liberta, porque eu acho que essa identidade, isso que a gente faz com a gente, ou isso que fizeram com a gente, né? Pega cada pedrinha que jogou e constrói um castelo, sabe? É, faz disso coisas boas, a gente não pode ficar se lamentando, porque a vida não é isso. Em alguns momentos vai ser triste. Em alguns momentos vai ser bom, a gente não vai estar o tempo inteiro seguro que o empreendedorismo é maravilhoso, porque não, porque às vezes um contrato pode ser cancelado, um desafio diferente que às vezes, né, você não estava ali preparado para aquilo, mas vai estudar, vai procurar melhorar sempre e ter essa disciplina, essa vontade, essa, sabe? E enquanto tiver isso, é a vida que está pulsando, sabe? É isso. Então, Exatamente. é muito bom, foi muito bom ter feito essa transição de carreira e essa transformação pessoal. As pessoas olham para mim hoje e falam assim: Marina, você está irradiando felicidade. Eu falo: cara, mas como você está vendo isso? Eu só estou postando coisa na internet, eu só posto trabalho. É outra história. É outra pessoa, sabe? 2 anos é uma outra pessoa, assim. Então, acho que é isso, Carol. Obrigado Nossa, mais muito pelo convite, né? obrigada. Obrigada por ficar aqui 1 hora e meia, né? Porque ela tem assunto, né? Aquela coisa que eu falar. Mas acho que é a live mais tempo que eu fiz até hoje aqui no Dicas. Meu Deus. Que eu vou deixar. Sim, que eu vou deixar salvo aqui no IGTV, depois eu te marco, você pode compartilhar a live também na sua rede, Vou né? sim. Geralmente as lives depois que eu posto tem uma visualização legal, assim, sabe? Então muita gente vai acompanhar depois, né? Toda a live, uma parte da live, que quiser ver da live aqui, porque fica salvo, né? E assim, só agradecimento, porque é muito conteúdo, é muita coisa boa, e realmente, de quando eu te conheci para hoje, cara, é outra energia, é outro momento de vida que você tá. Que Excelente, bom, Carol. excepcional. Bom Show de ouvir bola. isso Obrigada por de acompanhar. quem trabalha. Bom ouvir isso de quem trabalha com isso, de quem trabalha com transformação de carreira. Que bom. E obrigado pela Sim. oportunidade. Para mim foi super prazeroso. Obrigada mesmo, de coração. Ah, que isso. Tamo Sucesso junto. para nós, Obrigada. para todo mundo que está aí. Que venham parcerias daqui para frente também É para a gente fazer coisa verdade. acontecer, né? Show de Convido o bola. pessoal. E convido o pessoal a conhecer o site marinadias.arte.br, quem gosta de obras de arte, quem quer decorar a sua casa ou quem quer também conhecer um pouquinho mais sobre o trabalho. Não é só um trabalho de decoração, é um trabalho que às vezes vai estar em galeria. Enfim, convido a conhecer aí e também a curtir lá o Instagram da Madi Comunicação e do Marina Dias Arte. Mas é o Maravilha, jabá, feito o né? convite. Lógico, tem que Momentinho fazer. E quem jabá. não me acompanha também, não acompanha a Marina, é só clicar nessa setinha aqui, ó. Que aparecem os nossos perfis, é só dar a seguir. Gente, Obrigada, obrigada viu, por ficar Carol? aqui com a gente até agora e muito obrigada aí pelo teu tempo, Marina. Vou encerrar aqui. Fiquem bem, bom final de Combinado. feriado, né? Para quem vai prolongar, bom fim de semana prolongado, que amanhã ainda tem que trabalhar, É, amanhã tem que trabalhar. Beijo, né? Show de Carol. bola. Valeu, beijo. Beijo, tchau, tchau. Tchau, tchau.